Olá, boa noite. Você que acompanha a TV Câmara, está começando agora mais uma edição do programa Câmara Mulher. E nessa noite eu recebo Munir Awad. Ela vai falar sobre o He for She, em português, Eles por Elas, um movimento da ONU Mulher pela Igualdade de Gênero. Boa noite, Munira. Seja bem-vinda à TV Câmara mais uma vez. Boa noite, boa noite. Munira, então a ONU Mulher já é uma entidade, né, das Nações Unidas para que busca a igualdade de gênero. O He for She é basicamente isso, né, também lutar por essa igualdade. Isso, na verdade, a Universidade de Passo Fundo, ela assume um assento, uma cadeira, nesse movimento aqui no Rio Grande do Sul, né? Nós temos esse movimento, o He for She, ele é lançado na ONU em 2014, e é basicamente os homens e meninos, né, pela igualdade de gênero feminina das mulheres, principalmente pelo empoderamento das mulheres. É como o nome já diz, né? Eles por Eles por elas, eles elas. lutando pelos direitos das mulheres. Na verdade, um esforço global, né? E esse esforço global é para envolver homens e meninos na remoção dessas barreiras sociais e culturais que impedem as mulheres de atingir o seu potencial frente às desigualdades que a gente tem, principalmente no campo do trabalho, né? Mercado de No mercado de trabalho. trabalho. A gente vai observar hoje, a gente tem em torno de 50% de mulheres no mundo que estão trabalhando, que estão na ativa. Quando a gente observa que em torno de 75% dos homens estão trabalhando. E um dado bem importante para nós é que a maioria das mulheres hoje, elas estão trabalhando, mas o trabalho é na informalidade. E o que que a gente precisa, né? A gente precisa que as mulheres também possam estar na formalidade. Claro. Como tu falou, ele foi lançado em 2014. Desde então já teve muitos avanços, né? Foi se espalhando pelo mundo. Chegou no Brasil, chegou aqui em Passo Fundo, então, através da universidade, é uma das entidades que trouxe o HeForShe para cá. Na verdade, a universidade foi convidada, né, em 2016, para participar desse movimento aqui no Rio Grande do Sul, né? Nós estivemos naquele momento com o reitor da universidade, no lançamento, onde a Nadine Guzman, que é a presidente do Conselho da ONU Mulher no Brasil, ela é uma representante da ONU no Brasil, ela tem nacionalidade francesa e americana e que tem trabalhado muito por essa questão da inclusão, né? O objetivo maior do ONU Mulher, né, ou do He For She Mulher, é o alcance da igualdade do gênero, que requer uma abordagem muito inclusiva, né? Inclusiva que reconheça o papel fundamental do homem e meninos como parceiros diretos das mulheres. E que essa parceria ela possa ter aquele equilíbrio, né? Da igualdade de gênero, que ainda a gente não consegue, em função dos postos de trabalho, na questão da política, né, que a gente observa que está muito aquém ainda o papel da mulher. E também a gente tem o grande problema hoje e sempre, né, que é a questão da violência, né, Claro. contra a mulher. Nós já vamos falar um pouco mais sobre o assunto da violência. Munir, então, quem pode participar são lideranças políticas, empresariais. Principalmente as lideranças políticas, empresariais, as universidades. Esse é um movimento que é agregador. Público, Público, privado. privado, quanto maior o número de empresas, de pessoas estiverem conosco nesse movimento, mais ele vai ganhando corpo e há o entendimento daí da importância. A igualdade de gênero é de responsabilidade de todos, né? Isso é uma fala que a Nadine sempre usa, né? Existe um plano global, que é um plano sobre o empoderamento econômico das mulheres no mundo do trabalho. As nossas palavras-chave do He for She é o empoderamento da mulher e aí a questão da Igualdade. inclusão da mulher, né? Em todas as áreas, todas as áreas. E quando a gente observa assim, a gente pode destacar. Se a gente observar a mulher, ela tem toda aquela carga de trabalho quando ela está na ativa, mas ela também tem o trabalho dentro de casa, Claro. né? Então, na sociedade, o empoderamento da família, a igualdade da distribuição das tarefas, que hoje já avançou muito, né? Se nós olharmos no século passado, no final do século XIX, início do século XX, a gente vai observar que
a mulher, além de não estar no mercado de trabalho, ela tinha uma carga muito grande de trabalho em casa. E era submissa ao homem. Submissa ao homem. Quando ela entra no mercado de trabalho, ela não deixou de fazer as suas atividades em casa. O que a gente pode observar hoje, que é fundamental e importante, é de que o homem também entendeu isso. E o homem também está dividindo tarefas em casa. Claro. A gente falava de quem podia participar, inclusive, assim, diversos artistas já se envolveram. Acho que a campanha, ela se tornou muito conhecida também pela participação de celebridades, né? Muito, muito, muito. Na verdade, a gente tem celebridades e pessoas que são formadoras de opinião, vamos dizer assim, do mundo inteiro. Uhum. Né? Então, isso também tomou corpo. E é claro, né, quando você tem um movimento que ele sai das Nações Unidas, ele ao natural, ele já tem, né, um apelo, né, engajamento, e tem crédito. Uhum. Né? E a gente observa assim, que os avanços tecnológicos, né, e esses avanços tecnológicos e globalizados, eles certamente trouxeram oportunidades ímpar, né, a quem tem a possibilidade de acesso. Uhum. Só que nós temos muitas e muitas e muitas mulheres que não têm ainda esse acesso. Né? É importantíssimo, né, que, porque quando a gente observa que a informalidade está muito impregnada no trabalho da mulher, a gente precisa também entender que razões. E aquela questão que às vezes a mulher ocupa a mesma função do homem, mas ganha menos, é menos reconhecida. O grande problema ou situação que a gente consegue identificar hoje, de pesquisa, de relatos e de diagnóstico, é que mesmo a mulher estando ocupando postos de trabalhos importantes, o que é importante, né? O importante é você ter um trabalho e você ter a igualdade de condições, inclusive de renda. Claro, do, né, salário. Do salário. E o que acontece? De que a gente observa que mesmo a mulher estando em alguns postos hoje, o salário ainda é menor do que o do homem. Falando agora um pouco sobre a questão da violência contra a mulher, que é outro ponto essencial do Re4She. Infelizmente, aqui em Passo Fundo, a gente tem altos índices, né, Munira, de violência. Então, o movimento também trabalha para conscientizar a população sobre Trabalha para isso, mas aqui eu gostaria que a professora Josiane Petri estivesse aqui, ela certamente, nós vamos estar com ela em outros momentos. Isso, com certeza. Porque nós temos um trabalho muito efetivo na Universidade de Passo Fundo, que é o Projú Mulher, uhum, né? E que consegue, né, trabalhar junto com outros atores, né, do Ministério Público, uma rede, coisa e tal, né? Uma rede que dá solidez, né, a esse trabalho, que mesmo tendo um grau de violência muito grande, ainda se consegue fazer, consegue tirar a mulher dessa condição de submissão e de ficar à margem da sociedade e dessa violência que não dá para você poder, nesse momento, imaginar, em pleno século quase 21, a mulher ainda ter esse tipo de situação, de agressão física e moral, né, que a gente tem observado no cotidiano. Com certeza. E, Munira, a gente fala que movimentos como esse, como tu falava antes, tentam coibir a violência, claro, mas junto a isso mostrar para a mulher o empoderamento, levantar a autoestima, né? Então, como é que funciona aqui em Passo Fundo? Vocês possuem encontros periódicos do Re4She? Trabalham pautas? Como é que é assim na prática? Olha só, nós, como nós assumimos esse Re4She no final de 2000, quer dizer, assumimos, não, a gente recebeu, participou desse lançamento de convite, foi em 2017, não foi em 2016, nós começamos timidamente a fazer algumas ações. Uhum. Né? Esse ano que a gente quer realmente tentar, no segundo semestre, começar a fazer alguns movimentos, não só em Passo Fundo, mas na região, de abrangência da Universidade de Passo Fundo, dos conselhos de desenvolvimento, né, que a gente possa ter esse trabalho. E também tem um outro fato que é importante, eu acho que é uma das, também é uma proposta do Re4She, do Eles por Elas, né, no mundo e também no Brasil, que é trazer a mulher para uma liderança em todos os setores, uhum, da sociedade civil organizada e a participação dela na política também. Com certeza. Né? Porque a gente tem que garantir a participação plena e efetiva das mulheres com igualdade de oportunidades, tanto seja nas lideranças em algumas áreas, né,
mas também que seja na tomada de decisão. Uhum. Né? A mulher também precisa ter assento na tomada de decisão. Né? Ela, não só na decisão da vida política, como na vida econômica e como na vida pública. Né? É importante esse empoderamento. Né? E tanto é importante que nos ODS, nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, no bloco 5, lá no item 5, ele fala do empoderamento da mulher ou da igualdade de gêneros das claro. Mulheres. Não é só violência, né? Não. E também não é só mulher. Quando a gente fala em igualdade de gênero, público LGBT. Público LGBT, a igualdade de gênero, quando a gente fala, é de todos os públicos. E não é. Alguém me perguntou esse dia assim, tá, mas a igualdade significa o quê? Né? Porque se vocês querem igualdade de gênero, tem que ter, inclusive, a questão da aposentadoria, tem que ser igual. Bom, mas a gente tem que lembrar que a gente tem um longo caminho ainda para chegar a essa igualdade de gêneros, né? Do homem, do menino, com a menina e com a mulher. Com né? certeza. Enquanto a gente não consegue essa igualdade, porque que é aquela observação que a gente fazia no começo, no início do programa. A mulher, ela tem, mesmo que, graças a Deus, a gente tem o entendimento do homem, né, e do menino, de que precisa ajudar a mãe em casa, e o homem precisa ajudar a esposa em casa, a companheira em casa, a gente não tem aí a totalidade do entendimento dos homens. Claro. Né? Então, o que a gente precisa? A gente precisa cada vez mais avançar. A gente tem, se a gente for voltar lá para o século XX, lá, a gente tem uma grande feminista aqui, que é a Bertha Lutz, né, Lutz, que foi uma defensora, era uma feminista muito grande, e que ela levantou uma bandeira importante naquele momento lá, em 1930, por aí, né, que era garantir à mulher o direito ao voto. Né? Quer dizer, garantir o direito da mulher ao voto e de ser votada. Com certeza. Né? Hoje parece ser tão óbvio, tão mas óbvio, foi uma né? luta. E, né? Não, e essa luta de 30, ela acontece só em 33, em 1933. E em 34, 1934, a Bertha consegue ser suplente né, de deputada. E em 1936 ela assume uma cadeira na Câmara. Daí sim que ela consegue né, fazer esse movimento. E se nós temos essa condição hoje de votar e de, entre aspas, ser votada, porque está longe da gente seguir aquele patamar de igualdade claro. Também, a gente deve, certamente, ao movimento feminista, aqui liderado por Bertha. Munira, a gente vai encerrando esse primeiro bloco do nosso programa, em seguida retornamos com outras informações, então, sobre o He4She. A Câmara de Vereadores está com você. Está com a Verônica na consulta médica. Vai junto com o Cauã para a escola. Acompanhe o seu Arsério e a Dona Conceição durante o lazer. É pelo seu bem-estar que a Câmara trabalha. E é com a sua presença que vamos fazer mais pela nossa cidade. Vem participar, vem transformar, vem acontecer. Câmara de Vereadores de Passo Fundo. Transformando a vida de todos nós. Estamos de volta com o programa Câmara Mulher, que hoje fala sobre o He4She, traduzido de eles por elas, um movimento da ONU, que fala justamente sobre a participação dos homens na defesa dos direitos das mulheres. Munira, eu volto né, nesse segundo bloco te perguntando, a gente tem uma polêmica hoje sobre feminismo, machismo, e eu acho que o movimento é justamente quebrar isso, que homens também podem ser feministas, podem lutar pelos direitos das mulheres, né? Olha que importante essa tua pergunta, porque no movimento He4She, ou Eles por Elas, aqui no Rio Grande do Sul, aí no Brasil inteiro, tem tido uma adesão muito forte e grande do sexo masculino dos homens, né? Então, assim, é um crescente ao entendimento da sociedade civil organizada e principalmente do mundo empresarial de que isso não existe mais, né? Estamos aí para trabalhar, na verdade. O que é importante, né, é não só o empoderamento da mulher, mas a compreensão e o entendimento de que a mulher, ela não tem que caminhar atrás nem do lado, ela caminha lado a lado com o homem, dividindo tarefas, dividindo corresponsabilidades. E é isso que faz esse movimento ser tão
importante e gratificante das pessoas participarem, né? Do engajamento do poder público, da iniciativa privada, né? De todas as lideranças e de pessoas que realmente consigam entender, porque na verdade ali também a gente também pode fazer um trabalho e deve fazer um trabalho nessa questão do porquê da agressividade, né? Uhum. O porquê do machismo em alguns momentos, né? E também a gente também pode analisar que certamente tem um apelo muito cultural nessas questões de machismo, né? Da forma como algumas famílias criam seus filhos, criam os homens, uhum. criam os meninos, né? Faz com que haja essa coisa mais machista, mais do eu mando, né? Porque se nós formos olhar hoje, não tem mais aquilo. Antigamente a gente dizia, a gente ouvia, né? Eu, graças a Deus, nunca ouvi na minha casa, mas a gente ouvia na minha família, né? Mas a gente tinha pessoas conhecidas que, bom, é o pai que manda porque é o pai que traz o provento para dentro uhum. de casa, traz a comida para dentro de casa, é ele que trabalha. Bom, como se a mãe ou como se as pessoas estivessem em casa também não trabalhassem, uhum. né? E o trabalho, ele é tão rico tanto quanto, né? Quer dizer, para a pessoa sair para fora de casa para trabalhar, alguém ficou em casa para dar um suporte. E seja ele o suporte da criação dos filhos, na educação dos filhos, como também desde o lavar a roupa, a organização do lar, né? Então, acho que é por aí mesmo, né? Mas o que a gente tem observado, a gente não está conseguindo participar muito das reuniões em função do Reforxi, mas nas reuniões que a gente tem participado, a gente tem observado depoimentos lindos e principalmente dos homens. E interessante dos homens de famílias, que são famílias às vezes numerosas, uhum. e que depois que entram nesse movimento, voltam para suas casas e têm um outro olhar. Um outro olhar para sua mãe, para sua avó, para o seu avô, né? Para suas filhas, né? Para os seus filhos, uhum. né? Então, acho que esse movimento é um movimento importante, porque ele também nos permite discutir sobre isso. Uhum. Nós não poderíamos estar em outro momento estar discutindo sobre o que é igualdade de gênero, uhum. né? Se fosse em outro momento, a gente não teria nem como falar sobre isso. E quando a gente fala em igualdade de gênero, a gente está falando em LGBT, a gente está falando do homem, a gente está falando da mulher, a gente está falando em todos, né? Está falando menino, está falando menina, né? E é justamente, a gente via esses dias, conversava com os professores, que muitas vezes o homem envolvido na violência também precisa de um tratamento, também precisa de atendimento, né? Claro. E o movimento faz justamente essa consciência, né? De que o homem também, né? Exatamente. Protagonista. E é protagonista disso. E mais, né? Bom, alguém também me disse esses dias, tá, mas o homem também às vezes sofre violência. Sim, sofre uhum. violência. Então, não é uma exclusividade da mulher. Por isso que é ele. Quando diz eles por elas, é claro, porque a gente precisa caminhar um pouco mais. Mas o que a gente quer é, de fato, o que o movimento trabalha, o objetivo do movimento, bom, é o empoderamento da mulher? Sim. É unir, a inclusão da mulher? Sim. Mas é unir, né? Uhum. É a gente chegar em algum momento que não vai precisar mais estar discutindo igualdade de gêneros, né? Porque é isso que a gente precisa, né? Que não se discuta mais igualdade uhum. de gênero, porque existe a igualdade de gênero. Claro. Munira, os homens que aderem ao movimento são contados através de ativações online, de tecnologia, aplicativos, né? Então, é uma contagem, é um número que a ONU quer chegar a mostrar. Bom, nós temos tantos homens lutando pelos direitos das mulheres. Exatamente, né? A cada vez que tu entra no site do Reforxi e você se cadastra, né? Ele vai fazendo uma contagem, né? Inicialmente, a contagem é de chegar a 1 milhão, uhum. né? Principalmente de homens, né, cadastrados, homens e mulheres, na verdade, né? Mas o que é importante nesse movimento é de que é um movimento mundial e que a capilaridade e aderência desse movimento, ele foi aceita por todos os países, uhum. né? Então esse movimento, e o Brasil tem várias ações muito importantes, né? A gente tem visto, inclusive, nos estádios de futebol, né, muitas faixas. Aqui no Rio Grande do Sul já teve isso, né? Tanto no jogo do Grêmio quanto no jogo do, uhum. do Inter ou no Grenal, né? Esse movimento Reforxi, as camisetas dos jogadores também com esse movimento e em outros momentos também. Está se expandindo. Então, é um movimento feminista? Não. É um movimento de igualdade de gêneros.
Com certeza, Munira, para a gente encerrar então o nosso programa, queria que tu deixasse uma mensagem, um convite para que as pessoas conheçam mais, procurem saber mais sobre esse movimento, né? Que pode ser, claro, na Universidade de Passo Fundo também. Pode ser na Universidade de Passo Fundo, pode ser no site do He4She, é colocar He4She no Google, que já vai entrar na página praticamente ali, né? E é importante conhecer, é importante ler, né? É importante tomar conhecimento daquilo que às vezes no cotidiano a gente não consegue, né? Mas é importante isso, né? E o que a gente gostaria de deixar como mensagem, mais uma vez, né? Não é só o empoderamento da mulher, é nós chegarmos à igualdade de condições, da mulher ter a igualdade no trabalho, no seu salário, na sua remuneração, na inclusão da mulher, principalmente na política. Não é possível que a gente tenha uma cota de 30%, né? Porque isso, né? Tem que ter a democracia. O que a gente tem, eu gostaria rapidamente de falar, claro, que pela ONU, ela promove a democracia paritária. O que é democracia paritária, né? É um regime democrático, junto e inclusivo, que permite às mulheres liderar e participar junto com o homem, junto com o sexo masculino, né? Então, é uma democracia paritária. Eu acho que esse nome para mim é muito emblemático, porque é o seguinte, não, por exemplo, se é paritária, estamos juntos, né? Claro. É igualdade aí, né? Com certeza, Munira, obrigada pelas suas informações, pela participação aqui na TV Câmara. Nós que agradecemos essa oportunidade. Obrigada também a você de casa que nos acompanhou em mais uma edição do programa Câmara Mulher, que hoje falou sobre o He4She. Uma boa noite e até a próxima semana.